Olá pessoal, hoje, né, quero trabalhar com vocês os cálculos de diluição das soluções, certo? Pelo menos dar um início a esse estudo. Nós já tivemos um vídeo anterior em que a gente viu na prática como se faz uma diluição. Lá naquele vídeo nós tínhamos uma massa de sal. Era uma massa de 14 gramas que a gente pesou na balança, certo? E a partir disso, quando a gente adicionou água dentro de um recipiente, a gente preparou uma solução. Solução 1. Então eu desenhei aqui, né, num recipiente pequeno, nós temos um volume de solução que a gente preparou de 100 ml. Mesma coisa que dizer 0,1 litros, certo? Então, essa solução contém os 14 gramas de sal. E eu representei aqui como 14 pontinhos dentro da solução. Agora, existe uma segunda etapa em que você coloca ainda mais água. Ainda mais solvente, certo? E agora sim nós fizemos uma diluição para fazer a solução 2. Nessa solução 2, o que que você tem? Você tem o volume 2. Como a gente tinha adicionado mais 250 ml, totalizou 350 ml. Isso é a mesma coisa que 0, 35 litros, certo? Então, de novo, né, eu representei aqui como uns pontinhos. Então você pode perceber que eles estão bem mais distantes uns dos outros, e isso quer dizer que a concentração é mais baixa, uma menor concentração na solução 2. Nós dizemos que a solução 2 é uma solução que foi diluída. Então, o processo que leva da solução 1 para a solução 2 se chama diluição. Também existe o outro termo, né? O termo para esta etapa aqui, em que do sólido você passa para a solução 1. Como é que é o nome dessa transformação aqui, desse processo? Bom, esse é o que a gente chama de dissolução, é dissolver. Então tá, então a gente tem duas etapas e nós estamos bem interessados nos cálculos de diluição, certo? O que que acontece? A gente tem que não só entender que a solução 1 é mais concentrada que a 2, e sim a gente precisa colocar números nesse negócio. Então, como é que vão ser os valores aqui? Então, vamos lá. Concentração da primeira solução, concentração 1. O que que você vai fazer? Vai pegar a massa de soluto dividido pelo volume da solução nesse momento. Isso vai ser 14 gramas. Dividido por 0,1 litro. Concorda? 14 sobre 0,1, dividir um número por 0,1 é a mesma coisa que multiplicar o um número por 10. Então eu chego aqui, concentração 1 é igual a 140 gramas por litro. Então está aqui a concentração 1, feito o nosso cálculo. Existe a solução 2. Qual é a concentração dela? Concentração 2, então vai ser a massa dividido pelo volume 2. E quando você efetua esse cálculo aqui, ou seja, 14 gramas sobre 0,35 litros, você encontra 40 gramas por litro. Então isso a gente já fez no vídeo anterior, né? E eu prometi para vocês que a gente ia desenvolver a equação, é uma famosa equação aí das diluições, que é C1 vezes V1 é igual a C2 vezes V2. Então, muitas vezes a gente faz um atalho nos nossos cálculos, que é aplicar essa fórmula aqui. Só que você não pode simplesmente aplicar cegamente, porque você não pode aplicar sempre, né? Você tem que saber muito bem o que significa
esses termos aqui, as pessoas às vezes cometem alguns erros ao fazer o cálculo. Então você precisa entender, nós precisamos, né, entendê-la. Para usar bem. Senão dá erro, certo? Então, o que que eu preciso que você compreenda? Gente, o que que está igual nessas duas soluções, solução 1 e solução 2 aqui? O volume é igual? Não, o volume não é igual. A concentração é igual? Não, a concentração não é igual. Tem alguma coisa igual? Sim, tem uma coisa igual. É a massa dissoluta, certo? A massa de material dissolvido. É a mesma massa nas duas situações. E se você pega a fórmula que define concentração, ou seja, nesse exemplo aqui nós estamos falando de massa sobre volume, você percebe que dá para isolar a massa? Eu poderia pegar qualquer uma delas e dizer que a massa é dada pela concentração vezes o volume. Concorda se eu passar o volume multiplicando? Certo? Vou botar aqui, ó, a partir da definição. Concentração seria a massa dividido pelo volume. Se a concentração é a massa dividido pelo volume, então a massa de material dissolvido seria a concentração vezes o volume. E como é a mesma massa nas duas soluções, eu posso dizer, né, que o termo C1 vezes V1 representa a massa dissoluto na solução 1, e o termo C2 vezes V2 também representa a massa dissoluto na solução 2. E como é a mesma quantidade dissoluto nas duas, essa equação nada mais está te falando do que a massa de sal antes é igual à massa de sal depois da diluição, certo? Então, essa fórmula, essa equação aqui, funciona como um atalho para a gente fazer os nossos cálculos. Vamos ver um exemplo aqui, desenvolver um pouquinho mais, que a gente vai entender. Temos uma solução 1 aqui no Becker, você vê que ela é uma solução mais concentrada. Você vê aqui um volume de líquido, digamos, de 50 ml, certo? Vamos dizer que a gente pode ler 50 ml. Pergunto, quanto é isso aqui em litros? Se você quiser em litros, é a mesma coisa que 0,05 litros? Concorda? Tá. E aqui no lado direito, você tem a solução 2. É a solução em que a diluição já foi feita e você tem um volume, vamos supor que esse volume seja de 120 mililitros, tranquilo? 120 mililitros é a mesma coisa que 0,12 litros. Você concorda? Então eu vou te pedir que tu pegue uma calculadora e me fala o seguinte: o que que aconteceu com o volume? Ele ficou quantas vezes maior? Pausa o vídeo e calcula aí, ficou quantas vezes maior? Então, você concluiu que o volume ficou quantas vezes? 2,4 vezes maior? Como é que eu fiz isso? Eu fiz a razão entre os dois volumes, certo? Eu digo, né, que o volume 2 dividido pelo volume 1 é 120 sobre 50. E quando eu efetuo 120 sobre 50,
Eu posso já cancelar as unidades ML nos dois? O resultado é 2,4. Certo? Então o volume cresceu 2,4 vezes. Com isso, a concentração diminuiu. Olha só. Na solução 1, você tem uma concentração, digamos aqui, um pequeno volumezinho que foi ampliado. E está aqui. Você tem no desenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 moléculas nesse espacinho aqui desse círculo. E aqui, 5 moléculas nesse espacinho. Vamos dizer que os triângulos vermelhos representam as moléculas de um soluto que dá cor para a solução. Então, a cor da solução 2 é uma cor mais fraca, certo? Porque tem menos moléculas de soluto em dado volume. Então, qual das duas é a mais concentrada? A solução 1 é a mais concentrada. Enquanto que a solução 2 ela é a mais diluída. Quantas vezes mais concentrada é a solução 1? Cara, aí é que tá. Solução 1. Você consegue perceber que ela é 2,4 vezes mais concentrada? Por que que eu estou dizendo isso? Porque num círculo desse aqui do desenho, você tem 12 triangulinhos vermelhos, né? Enquanto que aqui eu tenho apenas 5. Então você pode dizer que a concentração da 1 dividido pela concentração da 2 está na proporção de 12 para 5. 12 para 5 é na razão de 12 para 5, quer dizer. Na razão de 12 para 5, isso te dá 2,4. Então a razão entre C1 e C2 também é 2,4, certo? É que nem antes o V2 sobre V1. Então você pode, né, fazer muitas vezes um raciocínio assim: ah, eu multipliquei o volume por 2, então a concentração fica dividida por 2. Eu multipliquei o volume por 10, então a concentração fica dividida por 10. Então, esse tipo de raciocínio também se presta e está diretamente relacionado àquela fórmula C1V1 igual a C2V2. Como assim? É, cara, deixa eu botar aqui no cantinho, ó. Se você escreve que C1 vezes V1 é igual, vou botar numa cor diferente aqui, a C2 vezes V2. Então você pode mexer nos termos aqui e desenvolver assim. Você vai desenvolver que C1 dividido por C2, eu estou passando a concentração C2 para cá dividindo, é igual a V2 dividido por V1, certo? Então eu passei aqui o volume 1 para o outro lado dividindo. Então você pode perceber que a razão da mais concentrada para menos concentrada, né, a razão das concentrações, é igual à razão dos volumes, só que invertidos os volumes, certo? Do volume maior pelo volume menor. Então a razão da concentração maior pela concentração menor é igual à razão do volume maior pelo volume menor. Então, isso é bem importante, né? Em outras palavras, aumentou o volume 2,4 vezes, a concentração cai 2,4 vezes. Legal? Vamos fazer os cálculos com isso aqui. Vamos supor que a concentração 1, a concentração da solução 1, é 120 gramas por litro. Então, o que que a gente pode afirmar aqui? Bom, cara, se você tem aqui concentração 1
é definido como a massa pelo volume da solução 1 e a concentração está dada, e o volume também, que é 50 ml, você pode calcular a massa de soluto que tem aqui dentro, concorda? Então a massa vai ser dado pelo quê? Isola massa, fica C1 vezes V1. Por favor, desenvolve o cálculo e encontra a massa total que existe nos 50 ml desse Becker aqui. Pausa o vídeo, desenvolve. Fez? Então tá, vamos ver se tu manejou certinho, porque tem um erro muito comum aqui que as pessoas às vezes fazem. Tá? Então vamos desenvolver aqui. Massa é igual a C1 vezes V1. A concentração é 120 gramas por litro. E o volume eu vou escrever em litros ou mililitros? Eu vou escrever em litros para que eu possa cancelar as unidades. 0,05 litros. Então, com isso, eu consigo cortar a unidade litro. E o resultado, 120 vezes 0,05 dá 6. 6 gramas. Então encontramos a massa da nossa do nosso soluto aqui, da substância vermelhinha que está dissolvida ali. 6 gramas estão dissolvidos ali. Tranquilo? Tá bom. Pergunto. Temos a solução 2. Qual é a concentração da solução 2? Bom, fez então? Conseguiu? Vamos ver a resposta, o desenvolvimento? Você tem dois jeitos, certo? Dois modos que são possíveis aí de você trabalhar. Primeiro jeito, diria mais direto, você vai pegar e escrever que a concentração da solução 2 é a massa do soluto dividido pelo volume da solução, certo? Então, esse seria um caminho bem direto, porque a gente já tem a massa, já conhece a massa, que é 6 gramas. O outro jeito é usar a equação a fórmula que a gente viu ali, que é C1 vezes V1 é igual a C2 vezes V2, certo? Também dá para ir por aqui. Então, vamos fazer primeiramente pelo C2 igual a m sobre V2. A gente já tem um valor para a massa. Então, simplesmente você vai fazer que C2 é igual à massa de 6,0 gramas dividido pelo volume 2, que é 120 ml. Ml acho que não seria uma boa ideia. Vamos botar em litros. 0,12 litros. E com isso, concentração C2 é igual, vamos fazer aqui, calculadora na mão, 6 dividido por 0,12, 50 gramas por litro. Então você tem aqui uma maneira de resolver. Acontece que nem sempre a massa vai ser dada e você poderia, então, escolher o outro caminho, né? C1 V1 igual a C2 V2. O que acontece aqui? Você vai isolar a concentração C2, que é a que te interessa. Então, basicamente, para eu isolar a concentração C2, eu vou pegar esse termo C1 V1 e eu vou passar o volume V2 dividindo lá para baixo, certo? Então, tá. Resultado, C2 é igual a C1 vezes V1 dividido por V2. E eu vou dividir aqui, eu vou escrever só aqui embaixo, tá? V2. Então você tem aqui essa fração V1 sobre V2. Pergunto, pode
perceber que um volume dividido por outro volume vai ter um cancelamento de unidades entre eles? Pois é, isso é bem interessante, né? Vai se tornar apenas uma razão entre números. O que que você encontra então? C2 é igual à concentração C1. Ela foi dada lá, quanto era mesmo? 120 gramas por litro, tá aqui, ó, concentração C1, 120 gramas por litro. Então você vai botar aqui 120 gramas por litro vezes aquela razão, que é volume 1, 50 ml, dividido pelo volume 2, que é 120. Então percebe que eu vou conseguir cancelar ml com ml e ficar um número puro nessa fração, certo? Até posso cancelar o zero, um outro zero aqui também, 5 sobre 12. Então por isso que não importa que a concentração está em gramas por litro e aqui os volumes estão em mililitro, certo? Não preciso acomodar um em relação ao outro, porque apenas eu preciso que o volume 1 e o volume 2 cancelem as suas unidades. Só isso. Resultado, eu vou escrever então que C2 é aquele 120 gramas por litro, passando ali, vezes 5 sobre 12. E aí 5 sobre 12, eu vou botar aqui na calculadora, então 120 vezes 5 dividido por 12. Isso dá 50, né? Então C2 é igual a 50 gramas por litro. Aliás, como tinha que ser. Então, basicamente, o que está acontecendo aqui, quando eu multiplico por 5 sobre 12, é a mesma coisa que dividir por 2,4, certo? Então, eu poderia ter feito, né, se eu já tivesse me antenado desde cedo, e que eu ia ter que dividir por 2,4 a razão entre os volumes, né, como a gente viu acima. É 2,4. Então eu vou baixar a concentração por um fator de 2,4. Então, uma maneira mais direta, né, ainda, que se eu tivesse fazendo o cálculo para mim, não para explicar, eu teria visto, é 2,4 o fator. Então, eu vou pegar a concentração de 120 e dividir por 2,4. E encontro exatamente os 50. Fechou? Então, tá. Então, vamos passar para mais um exercício. Eu tenho aqui 500 ml de um suco concentrado. A concentração do açúcar nesse suco é de 80 gramas por litro. Eu diluo o suco numa garrafa de 2 litros. Qual é a concentração do açúcar agora? Por favor, pausa o vídeo e tenta resolver, certo? Bom, pessoal, tem mais do que um jeito de resolver essa questão. Uma maneira que você pode tentar é trabalhar com a fórmula C1V1 é igual a C2V2, certo? Onde o que que nós já conhecemos? Já conhecemos o volume da solução inicial, V1, nós temos, a concentração inicial, nós temos, e temos o volume final, faltando então descobrir a concentração 2. Você pode efetuar por aí, sem problema. Você também pode fazer por aquele outro caminho, em que você pega a massa, descobre a massa de soluto, certo? Porque a massa é a concentração vezes o volume. No caso, você tem os dados para trabalhar com a solução 1, concentração 1 vezes volume 1, vai te entregar a massa. Você pode calcular a massa de soluto e depois calcular a nova concentração quando for o volume de 2 litros. Tranquilo fazer isso aí também, certo? Você tem esses dois aqui, né, C1 e V1, você tem os dados, então é só calcular a massa. Depois, C2
2 vai ser essa massa dividido por V2. Você pode fazer isso aí. Mas eu vou te pedir que observa o que aconteceu com o volume. Percebe que o volume era de 500 ml, isto é, meio litro. E o volume passa a ser depois 2 litros, isto é, ficou um volume 4 vezes maior. Então, se tu olha atentamente, é um volume 4 vezes maior, o que que acontece com a concentração? Pois é, a concentração tem que ficar 4 vezes menor, certo? Então, por raciocínio lógico, você pode trabalhar com raciocínio lógico e deduzir que a concentração, que era 80 gramas por litro, vai ter que ficar 4 vezes menor, ou seja, 20 gramas por litro, certo? Então você pode, por lógica, por raciocínio, você vê que o volume aumenta 4 vezes, né? Então a concentração deve ficar 4 vezes menor. Então, isso quer dizer que a tua concentração na solução 2 vai ter que ser uma quarta parte do que está ali, que é 80 gramas por litro. Então, você vai pegar isso aqui e vai dividir por 4. Isso dá 20 gramas por litro. Então, esse é o jeito que eu faria de cabeça, porque os números são fáceis, tá bom? Mas a gente não precisa, né, trabalhar com isso. A gente poderia utilizar a fórmula ou utilizar esse método aqui. E você vai encontrar do mesmo jeito a resposta 20 gramas por litro. A título de exemplo, eu vou fazer aqui com C1V1 igual a C2V2, certo? Vamos desenvolver com esse jeito aqui. Então você trabalharia com C1V1 igual a C2V2, certo? Então o segundo modo. E aí você vai isolar quem? Você vai isolar a concentração C2. Então você vai escrever C2, ela é igual a quanto? Você vai trabalhar para isolar C2. Você teria que passar o volume V2 dividindo, certo? Então você vai escrever C2 é C1 vezes V1 sobre V2. Isto é, desenvolvendo, concentração 1, 80 gramas por litro, vezes o volume 1. O volume 1 é meio litro, dividido pelo volume 2, que é 2 litros. Certo? Então eu tenho aqui o cancelamento de algumas unidades, esse litro por esse litro, resultando aqui todo um pedaço que se torna adimensional. 0,5 sobre 2 é 0,25, que é a mesma coisa que 1 quarto. Então, resultado final. C2 igual a 20 gramas por litro. De acordo? Então tá, espero que tu esteja conseguindo fazer isso tranquilamente. O terceiro jeito de fazer seria utilizar o cálculo da massa, certo? Você calcula a massa e depois calcula C2 dividindo a massa pelo volume 2. Você também poderia fazer isso, né? Qual seria esse, vou botar aqui no cantinho, terceiro modo. Massa é igual a C1V1, isso é 80 vezes 0,5, 80 gramas por litro vezes 0,5 litros, que é meio litro,
Então, a tua massa de soluto, ela é 40 gramas. Então, você tem 40 gramas de açúcar ao todo naquela solução, naquele suco, certo? Então, você vai pegar, dividir 40 gramas por 2 litros e vai resultar de novo, né, C2, certo? C2 igual a massa, que é 40 gramas. Então, assim, 40 gramas sobre 2 litros e resulta, chega de novo no mesmo resultado. Feito? Então tá. Novo exercício. Ainda trabalhando aquele suco. Eu sirvo um copo de 200 ml desse suco diluído. Certo? Quanto açúcar tem ali? Por favor. Faz aí. Fez? Tá bom. Então vamos ver. Suco diluído. Certo? Esse suco diluído, ele tem aqui um copo. Não sei de que é esse suco. Vamos fazer ele essa cor laranja aqui. Ele tem a concentração igual a quanto? A gente calculou recém, 20 gramas por litro. Então, 20 gramas por litro, certo? Agora, esse copo aqui tem um volume de 200 ml. Isto é 0,2 litros. Então, pergunto, quanto açúcar tem? Massa. Você provavelmente a essa altura já está sabendo de cor aí, né? Que vai, como é que vai trabalhar? Massa é igual a concentração vezes o volume. Porque a gente tinha a definição, concentração é massa de soluto pelo volume da solução. Então, a gente pode trabalhar aqui, certo? Você desenvolve. Massa é igual 20 gramas por litro vezes 0,2 litros. Cancela a unidade litro daqui com litro daqui. 20 vezes 0,2. Bom, se fosse 0,1, era apenas dividir por 10, daria 2. Mas como é 0,2, vai dar 4. 4 gramas. Certo? Então a pessoa está ingerindo 4 gramas de açúcar. Se você não tem certeza de, será que eu acertei o meu cálculo? Estou em dúvida. Não tem problema, tu pega a tua massa, divide pelo volume e tem que dar 20 gramas por litro, certo? Qual é o perigo aqui que as pessoas às vezes vão errar, se forem desatentas? Elas, às vezes, poderiam ter usado 200 ml em vez de 0,2 litros. Como tem muita gente que faz o cálculo sem escrever as unidades, essas são as pessoas que vão acabar errando. A pessoa escreveria assim: M igual a C vezes V, até aí tudo bem. Aí a pessoa escreve que M igual a 20 gramas por litro vezes 200 ml. Mas o ponto é, essas pessoas não escrevem as unidades normalmente, né? Então elas erram, erram nesse momento. Porque os números, apenas multiplicando esses números, você tem 20 vezes 200, 20 vezes 200, isso dá 4.000, certo? Então a pessoa tem 4.000 e ela pensa que tem 4.000 gramas, mas é claro que não tem 4.000 gramas. E se tu parar para pensar, 4.000 gramas seria 4 quilos de açúcar num copo de suco diluído. Se a pessoa parar para pensar a respeito, ela percebe que é um absurdo. Então eu espero que tu tenha
sempre esse hábito de verificar se está absurdo ou não o que tu acabou de desenvolver. Então aqui, gente, o que que acabaria acontecendo? Você até poderia cancelar o litro com o litro, mas tem esse pedaço aqui onde tens um prefixo mili, certo? Que vale 10 na menos 3. Então, ou você poderia deixar o mili colado aqui no grama, dando miligrama, ou você escreveria vezes 10 na menos 3, certo? E daí, grama. 4.000 vezes 10 na menos 3 é 4. Então, certo? Não se deixem confundir por isso. Então, tá, tem todo esse caminho com cálculos, principalmente quando os números são difíceis. Mas esse aqui era um exercício que dava para fazer totalmente de cabeça, né? Bater o olho aqui, você ia perceber que é 4 vezes menor a concentração. Aí, chegando aqui, também, aqui você tem que fazer uma continha mesmo, mas é uma conta bem fácil. Bom, continuando então, imagina que nós temos uma solução. Na verdade, é uma solução que eu preparei no vídeo anterior, são 100 ml, contendo 14 gramas de sal, cloreto de sódio. E eu preciso diluir essa solução para que vire uma solução 20 gramas por litro. Essa é a concentração que eu preciso ter no final, certo? Então a gente tem aqui um dado, o volume inicial, V1, que é 100 ml ou 0,1 litro, e eu tenho a massa de sal que está ali dentro, certo? Então a concentração eu posso pegar dessa massa de soluto e deduzir. Concentração 1, ela vale 14 sobre 0,1, que dá 140 gramas por litro, né? C1, isto é, C1 é igual à massa sobre o volume 1. Foi isso que eu fiz. Isso a gente já fez anteriormente. Agora eu preciso que fique sendo uma solução com a concentração C2 igual a 20 gramas por litro. E aí a pergunta é: como é que eu vou chegar nessa concentração aqui? Como é que eu devo proceder? Então, pensa aí um pouquinho, o que que tu faria? Pois é. Gente, você percebe que nós estamos falando de baixar a concentração de 140 para 20 gramas por litro. Quantas vezes nós estamos diminuindo a concentração? Um fator de quanto? Se tu observar ali, 140, ele é um número 7 vezes maior do que o 20, certo? Então nós estamos falando de tornar a concentração 7 vezes menor. Então, o que nós queremos é uma concentração C2 7 vezes menor que C1. Então, consequentemente, né, você precisa de um volume. V2 é 7 vezes maior que o volume inicial. Concorda comigo? Então, se o teu volume inicial era de 100 mililitros, então, você tem um volume final que você deseja, que é 7 vezes maior, então é 700 mililitros. E como é que eu passo, né, da situação inicial para a situação final? Bom, você vai adicionar 'adiciona água' até chegar em 700 ml. Então, até chegar em V2. Quantos ml você adiciona?
você adiciona aproximadamente 600 mililitros, certo? Ou 0,6 litros. Tá aí. Então, você não tem muito mistério, poderia fazer de cabeça essa conta. Obviamente, né, você também poderia ter desenvolvido com o auxílio da C1V1 igual a C2V2, certo? Daria para fazer por aqui também, isolar o volume V2 e daí perceber que era 7 vezes maior, certo? Beleza. Seguindo em frente, vamos imaginar a seguinte situação, no laboratório mesmo de análise. Você tem uma solução estoque de permanganato de potássio e ele está na concentração de 0,100 mol por litro, ou molar, certo? Então, isso aqui é uma concentração, representa a concentração inicial, 0,100 mol de permanganato de potássio por litro da solução. Então, não é mais gramas por litro, tá bom? É mol por litro, mas a lógica é ainda a mesma lógica. Eu preciso de uma solução 0,010 molar para umas análises. Então tá, a minha concentração C2 0,010, escrevendo, né, sinônimo aqui de molar é mol por litro, tá bom? Você está enxergando quantas vezes menor é essa concentração? 10 vezes menor, né? É uma concentração 10 vezes menor. Então, tá, isso aí já é uma dica, fica atento. Você estima que vai consumir no máximo meio litro da solução diluída. Como deve proceder? Isso quer dizer que ao fazer as tuas análises, tu vai consumir até meio litro, até 0,5 litros. Então, eu deveria preparar um volume de meio litro, certo? Então, vou botar aqui, meu volume da solução diluída é 0,5 litros. Então, tá. Como que eu devo proceder? Pausa então o teu vídeo e pensa o que que tu teria que fazer na prática. Pensou? Tá bom, vamos ver então. Você tem a solução estoque, certo? Vamos desenhar ela aqui. Aqui a solução, uma garrafa. Ela tem a concentração C1 de 0,1 mol por litro. E você vai pegar uma quantidade dessa solução, uma porção dessa solução. E você vai colocar aqui no recipiente. Então, ela ainda tem a concentração de 0,1 mol por litro, porque você apenas transferiu uma porçãozinha, certo? E ela tem um volume. Só que nós não sabemos que volume teria que ser utilizado. Aí vem a etapa da diluição. Certo? Então aqui você dilui. E após diluir, você vai ter um volume, vamos dizer, maior. Vou fazer aqui um azul mais fraquinho. Certo. E tem a concentração C2, que é 0,01 mol por litro, ou seja, ficou 10 vezes menor. E tem o volume V2, que é meio litro. Tranquilo? Então, a gente teve dois momentos aqui, né? Você teve aqui, você removeu uma, tirou uma alíquota. Tá, você tirou uma alíquota, então aqui não houve diluição no primeiro momento.
mas a seguir você teve a diluição ao adicionar mais água, certo? Então tá, você completa o volume em meio litro, mas qual é o volume inicial que você precisou pegar? Então, acho que a essa altura, provavelmente tu já está conseguindo fazer de cabeça, né, quando os números são fáceis, ou tu vai lá, usa a fórmula e desenvolve. Aqui, como você está falando de uma concentração que fica 10 vezes menor, é porque o volume ficou 10 vezes maior. Então, o volume V1, ele teria que ser, o volume V1 teria que ser de 0,05 litros. O volume é 10 vezes menor aqui, isto é 50 ml, tá bom? Então, no final, a pessoa tem meio litro ou 500 ml. No início, ela tem que puxar uma alíquota de 50 ml. Então, você tem que fazer o seguinte: para preparar essa solução, você tira uma alíquota que é 50 ml, bota no recipiente, uma proveta talvez, ou o que for adequado, e você vai completar o volume até 500 ml. Ou seja, você adicionou 450 ml de água. Esse é o procedimento. Tranquilo? Então tá. A gente vai continuar o nosso estudo com problemas um pouquinho mais complexos, tá? Se houver qualquer dúvida, não hesite em entrar em contato aí. Um abraço.